And we're back. Estamos de volta. You know, Daniel knows Sabe que o Daniel sabe? because as we've traveled all over this beautiful country, Brazil, Porque ao viajarmos por todo esse país lindo que é o Brasil, preaching to tens and hundreds of thousands of people, pregando para dezenas de milhares de pessoas, there was a moment where I had a passion to preach about one particular verse. houve um momento em que eu tive uma paixão por pregar sobre um versículo específico. 2 Corinthians 11 verse 3. 2 Coríntios 11:3. Where Paul says, I'm afraid lest the serpent, the devil in his cleverness. Onde Paulo diz: tenho receio ou temo quando o diabo em sua astúcia, How he deceived Eve will also deceive you away from the simplicity that is in Christ. assim como o diabo em sua astúcia enganou a Eva, também vos engane, vos afastando da simplicidade que é em Cristo. So I want you to remember Então eu quero que você se lembre. the question about the goodness of God and his perfect and wonderful nature and A character questão sobre a bondade de Deus e o seu caráter maravilhoso goes all the way back to the very beginning of humanity. volta lá para o início da humanidade. It was the very first thing the devil ever did against man, Foi a primeira coisa que o diabo fez contra o homem. is to try to convince him that God's nature is not the way that God said himself that he is. Tentando convencê-lo que a natureza de Deus não é exatamente como ele diz que é. God said, I'm very good. Deus disse: eu sou muito bom. And the devil says, that's not true. E o diabo disse: isso não é verdade. If he's very good, then why? Se ele é tão bom assim, então por quê? Isn't that incredible? Isso não é incrível? Did God really say? Ah, Deus realmente disse. Did he really say you can't eat? Ele realmente disse que vocês não podem comer. So what did he do with these thoughts, Então- with these words? Então o que ele fez com essas palavras? He planted thoughts in the hearts of Adam and Eve that doubt the goodness of God. Ele plantou pensamentos no coração de Adão e Eva que duvidavam da bondade de Deus. Let me ask you a question. Deixa eu te fazer uma pergunta. What are the thoughts that come to your mind when something bad happens to you? Quais são os pensamentos que vêm à sua cabeça quando algo ruim acontece com você? Aren't these the thoughts that so many times we face? Não são esses os pensamentos que tantas vezes nós encaramos? If God is good, why did he allow this to happen? Se Deus é bom, por que ele permitiu que isso acontecesse? Interesting, huh? Não é interessante isso? See, these thoughts go all the way back to the lies of the devil. Esses pensamentos voltam lá para as mentiras do diabo. Always. Sempre. If our hearts would be convinced of the nature of God, these questions would never find entrance in our hearts. Se os nossos corações estiverem convencidos da natureza de Deus, essas perguntas nunca iriam achar acesso em nossos corações. Yet it's a question that's in the heart of most Christians. Ainda assim, essa é uma pergunta que está no coração de muitos cristãos. Or a question like this. Ou uma pergunta assim: Where was God when I went through this? aonde estava Deus quando eu passei por isso? Think about this. Pensem nisso. These thoughts actually show that we doubt his goodness. Esses pensamentos acabam demonstrando que nós duvidamos de sua bondade. So when difficult things happen, when bad things happen to good people, E aí, quando coisas difíceis acontecem, quando coisas ruins acontecem com boas pessoas, our hearts and the question and reactions in our heart show what we really believe. nosso coração, as perguntas e as reações dos nossos corações demonstram que cremos de verdade. We actually don't believe in a good God that created a perfect world for us to enjoy, which is made through the finished work of the cross. Nós, na realidade, não acreditamos num perfeito Deus que criou um cenário perfeito e disponibilizou isso para nós através da obra consumada da cruz. We live in heavenly places with Christ Jesus, which is a perfect world to live in, my friend. Nós vivemos as regiões celestiais com Cristo Jesus, que é o mundo perfeito, meus amigos. You're walking as a pilgrim through a messed up earth, but in reality you're living in a perfect world called heaven. Você está andando como um peregrino nessa terra terrível, desse mundo caído, mas você está, na realidade, nas regiões celestiais com Deus. If you would grasp this truth, Se você se apropriasse dessa verdade, the mess of this world would not even affect you. a bagunça desse mundo nem iria te afetar. You know why? Sabe por quê? Because it would be like you were at home sitting in the television watching the news of something that's happening at the other side of the world. Porque seria como se você estivesse em casa assistindo um noticiário sobre algo que está acontecendo do outro lado do mundo. That doesn't affect you in your living room. Isso não te afeta na sua sala. If I'm seated in heavenly places with Christ Jesus, which is a perfect world for me, Se estou assentado nas
regiões celestiais com Cristo Jesus, que é um mundo perfeito para mim. Then why am I affected what's going on in this world that I'm walking through that's not even my home? Por que eu estou sendo afetado por aquilo que está acontecendo neste mundo, que nem é a minha casa? Because I don't really believe that God is good and nothing but good and perfectly good. Porque eu não acredito de verdade que Deus é bom o suficiente, que Ele é perfeitamente bom, nada além de bom. So the question that where was God, or why did God allow this, or if God is love, then why? Então a pergunta sobre se Deus é amor, então por quê? Aonde estava Deus? Por que Deus? I believe the question comes from our own hearts, Eu acredito que essas perguntas vêm dos nossos corações, who we have allowed to believe the religious lies of the devil. onde nós permitimos que o nosso coração acreditasse nas mentiras do diabo. So we need to resolve these issues. Então nós precisamos resolver essas questões. We need to understand that the devil's plans have not changed. Nós precisamos entender que os planos do diabo ainda não mudaram. He's always trying to deceive us away from the simplicity that is in Christ. Sempre tentando nos enganar, nos afastar da simplicidade que está em Cristo. In Christ, God showed his goodness towards us. Em Cristo, Deus mostrou a bondade dele para conosco. It's as simple as that. É simples assim. Before the foundation of the world, God has already chosen me in Christ Jesus. Antes da fundação do mundo, Deus já me escolheu em Cristo Jesus. Everything is resolved because God is a good God who loves me deeply and passionately. Tudo está resolvido porque Deus é um Deus bom que me ama apaixonadamente. So remember, Então lembrem-se, the devil will always try to twist who God really is and write these messages on your o heart. diabo vai sempre tentar distorcer quem Deus realmente é, escrever essas mentiras em seus corações. And once I begin to accept these messages and ordain these lies and these E doubts, uma vez que eu começo a aceitar essas mentiras e começo a dar corda para essas dúvidas, essas mentiras, I will always experience what my heart eu believes. sempre experimentarei daquilo que meu coração acredita. So look at the cleverness, Então, olhe para essa astúcia, which I will explain to you better tomorrow. onde eu vou te explicar melhor amanhã.